Não ajunteis tesouros na terra, onde a traça e a ferrugem tudo consomem. A descoberta de dinheiro dentro da residência foi uma decepção. Ele e a ex-mulher, que já morreu, tinham o hábito de não deixar nada no banco. É nessa casa simples que encontramos seu Valdomiro e esse monte de dinheiro. Mas calma, ele não vale mais nada. Eu não quis mais colocar no banco, aí deixei o dinheiro em casa. As notas são velhas conhecidas, o cruzeiro e o cruzado. Ela colocava dinheiro assim debaixo das coisas aqui, ó. Ela colocava, pois é, assim, ó, dinheiro na gaveta aqui, ó. Aqui dentro, aqui, ela colocava assim, assim por dentro. Até dentro do colchão, a ex-mulher escondeu dinheiro. Tudo só foi visto depois da morte dela. Marina era professora. Resolveram juntar tudo em casa. Em 94, surgiu o real, mas não souberam da mudança. Aí você perdeu, porque ele sabia que eu tinha esse dinheiro. Você perdeu o seu dinheiro, que o dinheiro agora não passa, esse dinheiro seu não passa mais. Hoje, anos depois, ele ainda calcula o que poderia ter com tanto dinheiro. Esse dinheiro que eu tinha, que eu perdi todinho, dava para comprar uma fazenda, uns 500 hectares de terra. Esse tesouro pode não comprar mais nada, mas ainda mexe com um aposentado de 77 anos. Foi uma lição que eu acho que eu nunca mais faço outra, de eu ficar prendendo dinheiro em casa. Mulher é presa depois de tentar matar um homem de 62 anos por causa de dinheiro. Raquel Carvalho, de 27 anos, não demonstrava nem um pouco arrependida por ter tentado matar um homem de 62 anos usando esta faca de mesa. A vítima levou um golpe no pescoço e está internada. Não ajunteis tesouros na terra, onde a traça e a ferrugem tudo consomem, e onde os ladrões minam e roubam. Mas ajuntai tesouros no céu, onde nem a traça nem a ferrugem consomem, e onde os ladrões não minam nem roubam. Porque onde estiver o vosso tesouro, aí estará também o vosso coração. This was Mr. Holloway. He didn't do anything halfway. You know, if he gonna have to do it, you know, he's gonna have to do it right or don't do it at all. They say you can't take it with you. But you may not carry it all the way, but you can take a little ways up the road. Porque onde estiver o vosso tesouro, aí estará também o vosso coração. Me diga uma coisa, o que ele era apegado, o que ele mais se identificava que você pegou como brecha? O que ele mais se apegava, o que ele mais se identificava? O coração dele estava em quê? Os olhos dele eram no mundo, nos carrões, nas riquezas. Ele sempre quis ser próspero, ser rico. E eu ficava só observando, só de olho. O coração dele estava no carro? Estava na moto, na locadora de DVD que ele tinha. Tomei!